Você, espero que sim. Vou trazer uma oportunidade para vocês, por isso que é bom diversificar. O que é um lançamento, né, pessoal? O dinheiro que eu faço no day trade aqui, olha aqui. Olha esse alvo que eu passei para a galera. Eu falei, vai buscar esse alvo derretendo, né? Lembrando que é gráfico de 15 minutos. O lucro daqui eu vou lá, invisto em moeda, igual esse lançamento que eu passei ontem. Eu passei esse lançamento ontem para a galera de um token. Eu falei, pessoal, esse token pode valorizar até 200% a 300%. Então, o que que fez? Valorizou muito, né? 100 dólares voltou quase 350 dólares. Então, é dinheiro no bolso. O lucro daqui eu vou lá, invisto em outras moedas. Um lançamento que eu passei há muito tempo atrás foi a Floxel. Esse nome aqui, ele explodiu, tá? Usando o Cell. Então, por que eu vou falar dela? Porque a moeda que eu tô falando é a PepCell, pessoal. PepCell, a PepCoin, ela explodiu. Então, ele tá usando esse nome CO. Fique de olho nesse CO, foi o que a Floxel fez. E explodiu. Então, ela vai lançar menos de uma hora, tá, galera? Então, corra que ainda dá tempo, ó. 1 hora e 44 minutos. Sempre é bom você entrar no grupo do Telegram, que é lá que você tá a par de tudo. Porque é um dos tokens que eu acreditei muito. Tem a Seifo, a Auditoria e a Kiki. O que é a Kiki? A Kiki é os documentos que eles mandou para a PinkSale. Vamos dizer que pode dar um golpe, né? E aí eles vai e divulga os documentos. Então esse é um ponto importante para você analisar criptomoeda em pré-lançamento. Lembrando que pré-lançamento é muito risco, tenha sempre cautela. Mesmo que tenha isso aqui tudo, porque a gente sabe que esse mercado tem muito, muito pessoa nego ligeiro, beleza? Flox é um token mesmo que vale a pena ser controlada pela comunidade. É incontrolável, baseada na ideia da Pepe e Elon Musk. Então, para você ver, vai ripar pegando esse nome aí. Então, pode dar muito bom, hein? Equipe baseada na Alemanha e Estados Unidos, né? E tem tudo aqui, ó, que vocês viram. 50% do abastecimento queimado, sem ficha de equipe, canal de um nível a bordo. E vários vídeos grandes aí. Então, é muita gente forte aí. Pré-listado na CoinMarketCap. Então, para vocês verem. Beleza? Então, analisa. Como faz para comprar? Muita gente não sabe, né? Você vai conectar só a wallet, né? Você, ó, já estou conectado, né? Mas vamos dizer que você precisa conectar. Você vem aqui, a rede, sempre BNB, conectou a rede BNB. E aí é só fazer a sua compra. Lembrando, a quantidade que você tem que ter de BNB, ó. Pode ver, eles pediam 30 BNB, né? O mínimo para lançar tinha que ter 30 BNB. Já bateu 462 BNB. É muita gente. Muita gente, mais de 741 pessoas esperando esse projeto e olha que nem lançou, né? Isso que é muito bom você estar analisando. Vai lançar na PancakeSwap agorinha. Então, corra que ainda dá tempo, analisa, vê se realmente vale a pena. Vai lançar dia 5 do 6, pessoal, às 3 horas da tarde. Lembrando que não é horário de Brasil. Então, de Brasil aí, agorinha vai ser listado daqui 2 horas, 1 hora aí, vai ser o lançamento. Comprou, vai lá dentro do grupo do Telegram. Por quê? Porque quando você compra depois, vai clamar, depois libera aqui para você estar tá clamando o token, beleza? Então, analisa, vê se realmente vale a pena. PepCell aí, eu acredito que essa moeda pode decolar, porque vai usar o nome de CO e vai pegar o hype da Pepe, né? E para vocês vejam, 462 BNB. Então pode sim realmente esse token explodir. E aqui o vídeo oficial deles aí, para quem tá fazendo, ó, 102 mil inscritos esse canal aqui, ó, Crypto Dex World. Então lá fora tá muito forte. Fora do Brasil tá muito forte esse token. Então, beleza? Então espero que vocês tenham gostado. Esse aqui é o Telegram deles, tá, o Twitter deles, tá? Da PepCell. E ele está vindo muito forte, ó, chinês, muita gente para fora aí fazendo o marketing desse projeto aí, tá? E Binance e PepCell, eles estão acreditando que futuramente, ó, quem sabe, né? Uma moeda dessa hypar, a Binance listou a Pep. Para listar uma dessa aí, realmente, se eles entregar o que eles estão falando, moeda pode ir à lua, sim. Então, para você ver, ela tá muito forte lá na China, aqueles lugares lá. O link abaixo aí, analise, vê se realmente vale a pena. O link vai estar aí abaixo. Vários Twitter famosos, olha aí, 141 mil seguidores Twitter. E tá falando desse projeto, ó. Então eles estão investindo muito no marketing. Então pode ser que realmente essa moeda aí pode dar um pump, sim. Beleza? Então vai lançar agorinha. Quero ver se vocês aí analisou o projeto, ver se realmente vale a pena. Lançamento mais popular por visualização de página nas últimas 24 horas. Então, para vocês verem, é os tokens aí que tá mais bombando aí. E PepCell tá aqui, ó. Em segundo, muito bom analisar. Então essa moeda pode sim explodir, hein, galera. Se prepare aí, ó. Então, eu falo para vocês, oportunidade assim é onde dá para fazer um dinheiro. Lançou em 1 a 2 horas é onde você vê o um negócio explodindo, tá, galera? E aí isso faz 100, 200, 300 dólares facilmente. E se querer participar do nosso sala VIP de sinais, tá uma promoção do nosso VIP aí, pessoal. 3 meses de sala de sinais por R$ 197 apenas. Só um mês é 107, um mês. Eu fiz 3 meses mais meu indicador deu venda aqui, como vocês viram, o indicador deu venda. Entramos vendido e dinheiro no bolso. Aonde ele deu venda, galera? Aqui, ó. Muita gente esperava um rompimento aqui. Não, nós aqui já deu venda. Terceiro toque, pegamos o alvo e surfamos isso aqui tudo. E olha aí, buscou perfeitamente a mesma região.
Então o link vai ficar aí abaixo, espero que você tenha gostado. E lançamento é isso aí, pessoal. Entrou, ganhou dinheiro, sai fora muito rápido. Então, olha, oportunidade incrível. Ontem eu passei para vocês, quem pegou, surfou isso aqui, muito bom. Lembrando, comprou, entra no grupo Telegram, que é lá que vai ter todas as informações, beleza? Então, menos de 1 hora e 38 minutos para o lançamento desse token. Valeu!